Sopro é um barulho que a gente escuta durante um exame físico, tá? Não significa que tenha uma doença, não significa que tenha cardiopatia, ou pode ser que sim. Então, dependendo do grau desse sopro, dependendo da localização desse sopro, pelo exame físico a gente tem mais ou menos uma ideia se é grave ou não, tá? Mas um sopro por si só não significa cardiopatia congênita, tá? Alguns buraquinhos da circulação fetal às vezes demoram um pouquinho para fechar, então no recém-nascido às vezes tem algum soprinho que depois ele passa com o tempo. Comum ouvir sopro em crianças anêmicas, tá? É comum ouvir sopro em crianças saudáveis e sem alterações no coração, que é o que a gente chama de sopro fisiológico ou sopro inocente. Então, se o seu pediatra auscultou um sopro no exame físico, tem que investigar, tá? O exame que a gente pede é o ecocardiograma, que é o ultrassom do coração, para ver o que significa aquele sopro. Sopro não significa doença, tá? Não é igual doença, porém pode ser, tá? Então, tem sopro, tem que investigar.